Só que vem toda sobre o medo e quem tem deficiência. Eu, por exemplo, o sapato não pode cair pra lá. E o sal, se eu tô com salto, por exemplo, ele pode de lado, aquela bota. Assim, porque ela que fica bem bonita, se é todo meu gramo, eu prefiro assim, uma coisa mais bonita, que eu fico que confortável, que a pessoa não fique lá naquele. E a pessoa tem razão, né? Nesse banco. E eu pedi te dinheiro porque eu uso essa coisa uma, duas vezes e depois não dá mais porque eu começo a cair. Começa a incomodar a pessoa à medida que eu boto um sapato que eu fico caindo, que não para no meu. Essa sandália tem um solo grosso. Assim, não tem nada pra machucar o meu pé. Outra coisa que não bota jeito nenhum. Coisa que vai com o pé. O dedo ficou sempre. E quando ela vai longe, ela vai também que ia ficar bonita todo o corpo. Aí eu botava o meu dedo não parava nem no sapato, mas eu queria botar. Mas aí tá tendo
vai crescer a consciência também. Bem.